Depois de um dia do trabalho, você deita em casa, vai ligar o ar e não tá gelando. Ou tá um cheiro esquisito. Aí no dia seguinte você fala, nossa, preciso ligar pra alguém. E esquece. À noite, tudo se repete. Então para já com isso, que eu tô com a Cláudia, aqui da Clique Ar, onde eles fazem toda a parte de higienização, manutenção, tudo, né, Cláudia? Isso mesmo. Principalmente agora, né? É, aproveitar que está esquentando, que está usando bastante, fazer a manutenção, condomínio, empresa. A gente tem uma forma de pagamento especial para as empresas, tá? Uhum. Então vamos aproveitar, fazer, deixar tudo certinho para funcionar no verão. Nossa, corretamente, nem né? Fale, porque essa semana literalmente começa o verão, o calor está insuportável e a gente não aguenta, a gente precisa estar com o nosso ar-condicionado em óleo. A gente sabe da importância dele estar higienizado, porque ele cria fungos, bactérias, e tem bactérias que prejudicam a nossa respiração. Exatamente. Né? Então tá aí, gente, uma super dica para você que está assistindo a gente, precisando de manutenção, higienização aí no seu ar-condicionado. Como ela disse, desde uma residência até uma empresa, uma indústria, ele tem condições especiais aí para vocês, tá bom? Cláudia, eu, em nome de toda a equipe do Shop Mix, quero agradecer, né, a parceria de tanto tempo com a gente e desejar a vocês um feliz Natal e um ótimo ano novo, repleto de muita saúde, que eu acho que isso vai ser a palavra da vez, mesmo, né? É isso mesmo, é verdade. A Clique Ar Condicionado deseja a todos os nossos clientes e amigos um feliz Natal e um próspero ano novo. E o ano que vem a gente está de volta gravando. Estamos novamente. E dando dicas para todo mundo sobre ar-condicionado, economia, limpeza e tudo isso mais. Isso mesmo. Obrigada. Obrigada. Até semana que vem.